Você está preparado para receber o carinho do público lá fora? Porque quem gosta de você não precisa ter vergonha de gostar de você. Você é o orgulho de quem mais importa. Este jogo é como a vida, não tem ensaio. Mas é como se você tivesse ensaiado a vida inteira para fazer aqui o seu maior espetáculo. O campeão do BBB 22 é você, Arthur Aguiar! Gente, seguinte, vou falar baixinho, porque a Jenny tá dando uma mão pro Gabriel aqui do lado, não dá pra mostrar. Mas deixa eu dividir uma coisa com vocês. Ela acordou, Gabriel acordou, e aí, pra mamar, e aí ela acordou em outro universo. Aí ela fez assim, ó. Ai, não posso esquecer o pote. Aí eu, ah, quê? Aí ela, o pote. Eu falei, que pote? Aí ela, ai, o potinho. O potinho. Eu falei, o que você tá falando, cara? Ai, o pote. Cara, ela falou nada com nada, nada. Vai dormir, pelo amor de Deus. Bom dia. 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 Então, bom dia. Bom dia. Bom dia. Então vamos, né, minha gente? Vamos. Vou ali pegar a Sophie. Depois vou voltar pra tomar café da manhã, que eu não tomei ainda. E já tô até com a roupa do treino, vou dar um treino também. Porque ontem eu não consegui treinar. E a semana eu não consegui treinar todos os dias. Então hoje eu vou treinar, amanhã eu vou treinar. Mais tarde tem uma palestra em Alphaville pra dar. E é isso. Excelente final de semana pra você. Seja um final de semana maravilhoso. O meu será. É isso. Beijo. Olha isso, ele tá me olhando porque ele tá me julgando. Eu tava gravando esse stories pra vocês e ele tava aqui, ó. Ó a cara dele me julgando. Vem cá, eu falei alguma coisa errada? Que foi? Hein, Gabriel? Que foi, bebê? Vem cá. Filho. Que foi, bebê? Filho. Filho, eu falei alguma coisa errada? Eu falei alguma coisa errada? Você não gostou da minha fala? Você tá me julgando aí? Até a testa. Meu Deus. Mas eu amo aquela árvore ali, gente. Ela dá uma paz absurda, real. Vamos ali buscar 01. Aqui, ó. Vem cá. Tá? Olha ela, já tá de bater o bet. Vira, vira, vira. Olha esse boné. Cara, esse boné ficou muito lindo. Muito esse detalhezinho lindo aqui. Esse bezinho. Ó, esse Ravel. E o bonezinho da Bateu Bet com essa pode pose. Pode ser garota propaganda. Ih, que loucura, já quer enfiar a faca, ó. Isso é doideira. Tá vendo? Achei que era de graça o negócio. Eu vou levar junto, vou arrancar. Ela perguntou disso aqui, ó. Isso aqui, você não vai tirar? Eu vou tirar. Tirei, ó. Coloca aqui. Como é que é fácil, ó? Passou a noite carregando. Já foi, ó. Fecha aqui. E... bora. Bora pegar 01. A minha princesa. Princesinha. Olha que linda que ela tá, gente. Tô normal. Ah, calma aí. Tá linda. Faltou essa parte do look. Olha que chique. Ó. Ó, vem cá. Pergunta que não quer calar. Tá todo mundo me perguntando isso. Você achou o potinho? Gente! Tá todo mundo perguntando isso. Você achou o potinho? Vou deixar a calma, vou deixar uma enquete aqui. Você acha que ela achou o potinho, sim ou não? Gente, que loucura foi essa? Sério. Por que, amor? Tá todo mundo mandando direct perguntando. Mas e afinal, ela achou o potinho? Tô indo lá mais tarde você conta, então, tá. Se achou o potinho ou não. Oi, gente. Vai lá. Cadê o Gabi? Aí, ó. Tá lá do outro lado?
Cadê? Deixa eu ver. Abre esse vidro aqui, ó. Não abre, mãe. Aqui, ó. Ô, Dúcio. Ô, Dúcio. Gabi. Não tem pretinho pra... Você tá nervoso. Eu nem sabia. Tchau. Tchau. Cadê o potinho? Amor. Cadê o pote? Que pote? Potinho. Não, gente, sério. Que loucura. Que loucura. Coisa de gente doida, tá? Não, é coisa de gente que tá cansada. Pensando tá muito pote. Que tá acordando de madrugada pra dar mamar. É cansativo, poxa. E que só fica vendo pote o dia inteiro, né, amor? Né? O que será que são vem esportes? Vem aí. As pessoas estão achando que é pote de mamadeira, mas o Gabriel só mama no peito. Gente, é outro pote. Um pote vocês vão ter em casa, já. Beijo. Beijo, te amo. Também, beijo, tchau. Ô, sol, vê se não esquece. Preciso de você aqui. Ô, sol, vê se enriquece a minha melanina. Só você me faz sorrir. E quando você vem, tudo fica bem mais tranquilo. Ô, tranquilo. Que assim seja, amém. O seu brilho é o meu abrigo. Meu abrigo. E toda vez que você sai, o mundo se distrai. Não peça opinião sobre o caminho dos seus sonhos, só vai. Não tinha como eu explicar pra minha mãe. Só eu sabia. Deus colocou isso dentro de mim. Eu tinha certeza, gente. Eu não sei explicar pra vocês. Mas eu tinha certeza absoluta que eu ia falar com a Xuxa. Eu tinha certeza absoluta que ela ia me patrocinar. Lembrando que isso aconteceu em 99. Não tinha internet pra ela verificar se todas as... Tinha internet, mas não dessa forma como tem hoje. Pra verificar se todas as informações que eu tava falando pra ela eram reais. Não tinha como ela saber. Impossível. Ela acreditou na minha palavra. Eu não saí de lá com um teste, assim, tipo, ah, vamos ver, daqui a pouco, não. Eu saí de lá com um contrato assinado, naquele dia, não foi outro dia. 4 anos de contrato assinado. R$1.000 por mês e 99, pra uma criança de 10 anos. É muita coisa. Por que que eu alcancei aquilo? Por que que algumas pessoas alcançam e outras pessoas não? Vou falar o que eu acredito, tá? Eu acredito que Deus já liberou pra gente muita coisa. E o que faz a gente acessar e não acessar é o fato da gente desistir antes. Tá lá. Esse encontro com a Xuxa já estava marcado. Ele ia acontecer. O que que faria ele não acontecer? Eu desisti. O normal seria ouvir minha mãe. Eu tinha 10 anos. O normal eu falar, pô, tá bom, mãe, vamos embora. Mas eu tinha tanta certeza que eu ia falar com a Xuxa que eu não deixei a minha mãe me contaminar com a certeza dela. E eu segui o que eu acreditava. Então, todas as vezes que você for dividir o seu sonho com alguém, toma muito cuidado com quem você vai dividir. Não adianta você tentar colocar dentro da outra pessoa o que está dentro de você. Só você sabe. Porque a Jenny tá dando mamar pro Gabriel aqui do lado. Não dá pra mostrar. Mas deixa eu dividir uma coisa com vocês. Olha que linda que ela tá, gente. Tô normal. Ah, calma aí. Tá linda. Comprou essa parte do mundo. Olha que chique. Ô, Dúcio. Ô, Dúcio. Gabi. Não tem pretinho pra... Você tá nervoso. Eu nem sabia.
Tchau. Não, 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 não